Salve, salve família Vascaína! Voltamos aqui com o nosso canal. É, meus amigos, finalmente aí fechamos com o Abel Braga. O Vasco tem aí o novo treinador. Vamos falar um pouquinho sobre o Abel. Também vamos falar sobre o Germancano, algumas declarações do André Mazzucco sobre esse jogador. E também vamos falar aí do caso do Sidão e do Rossi. Será que eles vão sair ou vão continuar no Vasco, cara? Bom, pessoal. Peço para você deixar o seu like, se inscrever aqui no nosso canal. Só clicar no botãozinho vermelho aqui embaixo, vai dar uma força enorme. A gente está correndo aí atrás de 60 mil inscritos, cara. Dá uma força aí se você é novo aqui no canal. E lembrando que tá rolando aqui um super presentaço aqui no nosso canal. Só você se inscrever no meu novo canal lá, Mineiros FC. O link vai estar aqui na descrição e nos comentários. E você comentar nos nossos vídeos lá que vai estar concorrendo aí a uma camisa oficial, original do Vascão. Bom, meus amigos, e no final tem salve pra galera que tá sempre ligada aqui no nosso canal. É, meus amigos, o Vasco finalmente aí fechou com seu novo técnico, Abel Braga, o novo treinador do Vasco. E agora começa a era Abel Braga, com o fim da era Luxemburgo no Vasco. O Vasco aí não demorou muito tempo para definir logo o seu novo técnico. Vamos torcer para que o Abel consiga desenvolver um bom papel, ou um papel bem melhor do que o Luxemburgo fez. E torcemos para que o Abel Braga se reencontre aí no futebol, porque nessa última temporada ele foi muito mal nos clubes que passou e agora tem o Vasco aí em 2020 como a sua principal meta, cara, que ele possa desenvolver o seu melhor papel como treinador, assim como fez no Internacional, épocas aí de ouro, quando ele treinava Fluminense e também no Mundial de Clubes aí do Internacional, que o Abel Braga era o melhor técnico do Brasil. Agora vamos torcer para que ele sente junto com a diretoria do Vasco para buscar aí reforços, tentar ver quais serão os melhores nomes aí para o Vasco. O Vasco ainda tem aquele lance da penhora, esperando aí ser liberado hoje na terça-feira, esperando ver se vai conseguir essa liberação para poder pagar os jogadores aí e liberar a grana para investir. Torcemos que reforços cheguem e que o Vasco contrate aí bons jogadores para a próxima temporada. Bom, meus amigos, o Vasco tentando aí buscar reforço, mas fato é que dois jogadores estão aí praticamente fora do Vasco. São eles, o goleiro Sidão e o atacante Rossi. O Sidão já tinha se despedido do Vasco, mas ontem parece que surgiu uma notícia de que o Vasco teria interesse na sua renovação. Mas essa notícia foi logo aí desmentida do Vasco, dizendo que o Sidão não será jogador do Vasco em 2020. O Vasco não irá renovar o seu contrato e não tem interesse na permanência do atleta. O jogador foi devolvido aí ao Goiás, o clube detentor dos seus direitos. Agora o Rossi, cara, o Rossi tem um problema gigantesco lá com o time chinês. Ele está no seu último ano de contrato e aí, em fase final de contrato, eles querem um jogador para tentar vendê-lo somente. O Vasco não tem essa grana. O diretor André Mazzucco já disse que o Vasco não tem como investir nesse jogador. E, infelizmente, o Rossi está praticamente aí com os dois pés fora de São Januário, a não ser que por um milagre ele consiga aí um novo reempréstimo, que é uma coisa muito difícil. Por causa do seu último ano de contrato lá com o clube chinês. Se ele tivesse pelo menos mais uns 2 anos de contrato lá, talvez esse empréstimo ocorreria. Sei que o Rossi também consiga lá rescindir o seu contrato e acertar com o Vasco. A gente vai ter que aguardar os próximos dias. Mas fato é que o Vasco não tem dinheiro para contratar o Rossi. Infelizmente, vamos perder aí um grande jogador. Mazzucco em entrevista também disse sobre o Germancano, atacante especulado no Vasco aí por muitos dias. Ele é argentino que se naturalizou colombiano e está tentando aí buscar um novo clube, já que ele saiu do Independente Medellín. O André Mazzucco disse que o jogador está vivendo o seu auge, está jogando aí como nunca jogou futebol na sua vida e é um goleador nato. Diz que é um ótimo jogador. O Vasco fez uma sondagem sim ao atleta e ele disse que não houve proposta para o Germancano. Houve sobre notícias de propostas ao jogador, foi fake news. Agora o que existe é que o Vasco fez essa sondagem que o jogador pode pedir muito alto para acertar com o nosso clube. Eu acho que provavelmente o Germancano não será jogador do Vasco em 2020. E agora esperamos aí ver se o André Mazzucco fala sobre o Bland, que também foi um atacante aí que foi especulado no Vasco, e ainda esperamos a definição dessa talvez possível negociação com o Bland. Sempre que o Vasco, caso não traga nenhum desses jogadores, busque novamente aí no mercado sul-americano ou algum atacante brasileiro que esteja aí na Europa, algum outro jogador
que venha para vestir a camisa 9 do Vasco e resolver nossos problemas. Bom, meus amigos, é isso aí. Comenta aqui embaixo sobre o Abel Braga. Também fala sobre essas saídas aí do Sidão e do Rossi. Eu acredito que por unanimidade, eu acho que ninguém queria o Sidão no Vasco. E o Rossi, infelizmente, vai sair. Eu acho muito difícil ele ficar no Vasco. Também fala sobre aí a desistência, talvez, do Vasco do Germán Cano. Bom, meus amigos, agora parte que eu mando salve pra galera que tá sempre ligada aqui no nosso canal. Eu quero mandar um abraço aí pro Albino Freitas, no Complexo do Alemão, no Rio de Janeiro. Muito obrigado. Um abraço aí pro locutor Paulo Alves, em São Fidélis, também no Rio de Janeiro. Muito obrigado. Um abraço aí pro Wagner Cândido, em Palmópolis, em Minas Gerais. Muito obrigado. Um abraço aí pro Marci Cabeleireiro, ele está em Anapurus, no Maranhão. Muito obrigado. O Jair Garcia, em Óbidos, no Oeste, lá do Pará. Muito obrigado. O Richardson, aí no Manaus. Muito obrigado. Luiz Otávio, em Baependi, também aqui em Minas Gerais, muito obrigado. O Israel, em Blumenau, lá em Santa Catarina. O Severino, em Riachos dos Cavalos, na Paraíba. E para fechar, aí o Sandro, em Araci, na Bahia. Muito obrigado a todos vocês. Saudações vascaínas a todos.